Olá, amigos. Muito boa noite. É um prazer falar com vocês que estão nos assistindo ao vivo. O tempo não está lá muito firme aqui nos arredores do estádio, mas a torcida não quis nem saber e compareceu em bom número para acompanhar a partida. Apesar da chuva, o gramado está em boas condições, graças ao eficiente sistema de drenagem do estádio. Por isso, a promessa é de um bom jogo de futebol na noite de hoje. Os times estão motivados e a gente espera que os jogadores brindem a torcida com muitos gols. Hoje o estádio está totalmente em preto e azul, como a gente esperava. E o jogo já começou. Bola enfiada entre a marcação. E ele recebe em boa posição na ponta. Meteu um bico nela, lá pra frente. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Witzel. Jogou a bola lá pra frente. Chegou na hora certa. Lá vem o contra-ataque. Foi falta e o juiz está confirmando. Messi. Olha o lançamento. Ele chegou por ali para limpar o lance. Foi bem ali na defesa. Jogou na frente para ver o que dá. Mádio. Meteu a bola para frente. Martínez. Bola para dentro da área. Eles já recuperaram a bola de novo. Lançamento por entre a defesa. Subiu e meteu a cabeça na bola. Candreva está impedido. Bandeira marcou. Meteu o bico nela, o goleiro. Outra vez ele aparece em impedimento. Mandou a bola pro ataque. Martínez. Passe para frente. Está armado o contra-ataque. Chegou na marcação e recuperou a bola. Arrancou pela direita. O time conseguiu o contra-ataque. Barba. Tem jogador em boa posição no ataque. Buscou o companheiro pelo alto. Fez o lançamento para frente. Pô, você que tá aí com o controle na mão, tá vendo esse botão aí para chutar? Então, aproveita e chuta. Só falta isso. É falta, não tem o que discutir. Ranocchia. Brozovic. Apareceu muito nos jornais, Mauro, agora que nós estamos chegando aí na janela de transferências. E aí eu fico me perguntando, será que esses rumores têm fundamento? Há momentos em que talvez seja a hora de sair. Talvez. Eu sei que o torcedor fica triste e tal, mas seria talvez aquela win-win situation, como você fala, Milton. Sai todo mundo ganhando se ele sair agora.
Candreva. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Chegou e cortou. Mádio. A equipe ganha um lateral. Chutão pra frente. Abriu ali pela direita. A bola desviou no zagueiro e foi para escanteio. Afastou o perigo. E a bola, a batida! Boa defesa! Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Tentou o passe. Ele mandou a bola pra frente. Bateu pro gol! Boa defesa do goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Candreva meteu pelo alto. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Meu Deus, os dois times estão apertados. Limpou a área ali atrás. Apita o árbitro, fim da primeira etapa. Aqui ainda não há gols. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Começa o segundo tempo e até agora, nada de gols. Candreva. Messi. O treinador foi muito criticado depois do resultado passado. Olha esse... Por cima, subiu! O cruzamento foi legal. A cabeçada que foi ruim. A bola não entrou, mas foi uma bela cabeçada. Menos de afobação teria feito gol. Candreva. Abriu o jogo pela esquerda. Decidiu jogar pela ponta. E acaba arrumando a casa ali atrás. Bola pra fora. Ele vai bater o lateral. Lançou para frente. Quase uma hora de jogo e ninguém marcou. A metida de bola para frente. Está em pé a batida! Bateu pra frente. Partiram da defesa para o ataque. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Meteu ali pela esquerda. Brozovic. Martínez. Candreva. A metida de bola. Jogou na frente para ver o que dá.
Meteu a bola para frente. A batida! Golaço! Gol! Um gol que vale o ingresso! Um golaço que merece placa! E o time abre o marcador no segundo tempo. Esse aí humilhou o goleiro, hein? O craque muda a história de um jogo. Não era bola para ele tentar fazer isso. Ele fez e fez um golaço. Está inaugurado o marcador. Olha, eu até queria ter o salário do técnico desse time, dos jogadores também. Mas eu não queria estar na pele dele agora. E se ele manda os caras pressionarem lá na frente e toma um gol na saída no contra-gol? E se ele manda o time recuar? Meteu a testa na bola! Jogou pro lado em que estava virado e pôs ordem na casa. E a defesa levou a melhor na jogada. Martínez. Brozovic. De novo, bola na área. O treinador, o Dalai Lama, todo mundo ficaria irritado com esse lance. Tanta gente na área e o cara cruza errado. Pô. Chegou a hora da substituição. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. A posição. Chutou! Olha a chance! Essa era para fazer 2-0. Se ele tivesse feito gol, era outra história, né? A vantagem no confronto teria aumentado. A Inter de Milão colocou o sangue novo em campo. O cara estava pregado em campo, não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Saiu pela lateral. Neymar. Candreva tentou a metida de bola. Olha que cruzamento caprichado. Ele chegou por ali para limpar o lance. E já deu para perceber os primeiros pingos de chuva aqui no estádio. Young recua a bola e vai começar tudo de novo. E eles ligaram o contra-ataque. Procurou alguém ali na frente. Ele trata a bola com muito carinho. Levantou bem no meio da área. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Bola enfiada pelo meio da defesa. E ele aparece pro corte. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Uma pancada que explodiu na barreira. Candreva. Vem o passe. E a bola vai para escanteio. Hora de mandar o time todo para a área. Saltou e tocou de cabeça. O cabeceio não foi ruim, mas acabou errando o alvo. O jogo não acabou ainda, a defesa tem que estar mais ligada. É lateral. Recebe Candreva. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Candreva está sentindo alguma coisa. Será que é a perna? Dá para ver pela cara do treinador que ele também está preocupado.
Muito azar perder um jogador como ele agora. Pelo jeito, ele melhorou. Agora precisa ver se ele aguenta continuar, né? Mandou lá pro ataque. Estamos por conta do juiz. A Inter de Milão está chegando àquela hora do tudo ou nada. Botou para correr. O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. Não dá para dar desculpa e nem colocar a culpa em alguém. Jogaram muito mal, mereceram. Que fase! Fizeram um bom primeiro tempo, não fizeram mal o segundo tempo, mas levaram o gol da derrota na segunda etapa. E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Muito obrigado, Mauro. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos. E eu vou até o banheiro. Já volto.